Novidade na Carro Som Shop Pepe Partes. Apresentamos o kit duas arandelas redonda branca da Fiamon, ideal para som ambiente. Ela tem recorte redondo, perfeito para alto-falantes de 6 polegadas, e é fácil de instalar diretamente no gesso. O sistema de clique da tela permite um encaixe rápido e acesso simples ao alto-falante sempre que necessário. Com um tamanho compacto de 23 por 23 cm, essa arandela é a escolha ideal para quem busca qualidade e design. O kit acompanha duas arandelas, duas telas de proteção, suportes para instalação. Atenção! O alto-falante não está incluso neste anúncio, apenas a arandela. Leve mais qualidade para o seu som ambiente. Garanta já a sua na Carro Som Shop Pepe Partes.